Olá pessoal, estamos aqui curtindo uma noite muito gostosa, hein? A torcida compareceu em peso e ocupou todos os setores do estádio. O que a gente vê é um clima de muita festa, de muito otimismo na arquibancada. Talvez até um reflexo desta noite tão agradável que nós temos hoje. Quem acompanhou as entrevistas nos últimos dias percebeu que os jogadores estão muito concentrados e com muita sede de vitória. Vamos ver se esse discurso se reflete em campo. Que espetáculo estamos vendo aqui neste que é conhecido como o Colosso de Santa Úrsula. E realmente, pegaram ele de jeito, hein? Falta marcada. Fez o lançamento para frente. Recebeu em boa posição. Eles acabaram não conseguindo avançar com o lance. Mauro, quem você acha que pode fazer a diferença na partida de hoje? Ele é aquele xerifão quando você olha assim a distância e o screener, né? Mas com a bola rolando não é só xerifão, não. Tem boa técnica, pés bem educados e é muito tático. Pode ir no mano a mano, pode ir uma linha de três, uma linha de dois. O chute! Bela defesa do goleiro! Não é que ele tenha finalizado mal, mas é que o goleiro é que foi muito bem. Gonçalo Ramos. A posição é boa. Mbappé! Essa foi um verdadeiro presente para o goleiro. Eu adoraria ter esse tipo de confiança, né, Milton? Tava longe demais da meta. É muito difícil marcar um gol dali. Mukiele chega em cima e corta o passe. Tentou o passe. Pode seguir, o Bandeira chutou. A metida de bola para frente. Gagliardini. Recebeu o passe, Gonçalo Ramos. Caramba. É, o goleiro tirou só com o olhar. Que faz, hein? Fez tudo certo e mandou a bola na trave. Tiraram o doce da boca da criança. A bola passou. Gonçalo Ramos. Bela leitura de jogo. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. Cruzamento de Mukiele. É o primeiro escanteio da partida. Levou um calor ali, agora quer dar o troco. A situação mudou. O Pessina. Tem muito espaço, a chance é boa. A metida de bola. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. O Monza vai fazendo uma boa costura de passes. Tentou um companheiro mais adiantado. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Arriscou lançamento longo para ninguém, para ninguém. Fabián Ruiz. Chegou firme e acabou cometendo a falta. O juiz tira o cartão vermelho do bolso. Ele está expulso. O jogador está caído e gera uma preocupação geral dentro do campo.
O Paris Saint-Germain ficou com 10 agora depois daquela expulsão. Li Kangin meteu ali por entre os adversários. Gonçalo Ramos retomou imediatamente. O Pessina, a metida de bola pela direita. Abriu o jogo lá na direita. Vai cruzar no meio. Lá vai ele, de cabeça! Fabián Ruiz. Boa bola! Gonçalo Ramos. Passe fora do prumo, hein? Dembélé. A metida de bola. Ele viu uma boa opção na frente. Passou driblando pela marcação. Metida de bola ali para o companheiro. Ele quis fazer tudo sozinho e se perdeu. É, já dava para ver que ia dar nisso, né? Não tem como criar uma situação de perigo com tanta gente na marcação. Agora para Li Kangin. Se agregará um minuto ao tempo regulamentário. Parece que ele não queria arriscar. Lá vem ele de novo. O juiz aponta o centro, acabou o primeiro tempo. A gente sabe que quando se chega a este nível de competição, não existe jogo fácil. Até agora a gente teve aqui 45 minutos, bem disputados e bastante equilíbrio. Só faltou alguém conseguir mexer no placar. Aqui estão os futebolistas. Ninguém conseguiu marcar até aqui. Começa o segundo tempo. Olha, Milton, espero que na segunda etapa muita coisa mude e não só os lados em que as equipes atacam. A batida! Gol! O time fica à frente no placar! O Milton, capitão, não é só para tirar a moedinha, tirar a sorte, tirar o tosse. É para fazer o time jogar, é para fazer o time vencer. Posição legal, mesma linha, não havia impedimento. E o time sai na frente, 1-0. E este é o exemplo perfeito e acabado de como jogar em vantagem numérica. Fizeram o adversário correr e se cansar e o gol acabou sendo merecido. Li Kangin. Mandou a bola direto para o ataque. Gonçalo Ramos. Defendeu. Goleiro bom é assim. Na hora que é mais preciso, ele consegue ser ainda mais preciso. É o segundo escanteio do jogo. Enquanto isso, o time adversário não teve nenhum. O Monza pode partir para o contragolpe. É sempre uma situação perigosa. Ele chega junto e usa a força física para roubar a bola. Boa bola, pode dar certo. Agora vai mandar daí. Perdeu. Como é que o cara me perde um gol tão feito como esse? Eu perderia também, mas aí é outra história, né? Uma chegada bem mais forte, falta marcada.
exagerou. Não tinha como a bola chegar nele. Gonçalo Ramos. Olha só, que grande arrancada. Olha, chegou de cabeça. Vai tentar chegar no rebote do goleiro. Pra fora. Abriu ali pela direita. Fez o passe. Vai buscar espaço na lateral. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Ele chegou no carrinho. Dava a impressão que o juiz poderia marcar a falta. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. O Monza não conseguiu fazer muita coisa neste lance. Talvez se caprichar mais no passe. A reação foi rápida. Conseguiu tirar a bola dali. Se sair rápido, pode ser uma boa chance. Abriu pela esquerda. A posição é boa. Jogou lá na área. Ele tem espaço para a jogada. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Ele mostrou habilidade agora, hein? É, não tem o que fazer, né? Tá perdendo o jogo, tem que atacar. Tem que pressionar, não tem outro jeito, né, Maurão? É, não tinha como não marcar falta nessa aí, hein? O cartão amarelo ficou até barato, hein? Poderia ter sido vermelho. Tenta a devolução. Bom trabalho com a bola no pé. Mandou a bola para o ataque. Lá vem o time subindo para o ataque. Belo controle de bola. Lee Kang-in vai mandar para o gol. Opa, que beleza. Belo contragolpe eles armaram. Dessa vez a defesa se safou. Da próxima, não sei. Abriu o jogo pela esquerda. Olha que cruzamento caprichado. O Monza está claramente tentando jogar radical, atuando no contragolpe. O técnico está mandando sair para o adversário não ficar jogando na frente da grande área. Ficou só no... Vecina! Dois gols, foi importante aumentar. Cada vez mais no futebol, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contragolpe perfeito, um belo gol. Estamos agora com 2 a 0 no placar. Você sabe que eu não gosto de arriscar, mas pelo jeito a fatura está liquidada. Só não relaxar demais para manter essa vantagem. O passe não foi bom. E o time consegue conter o avanço do adversário. Tenta achar alguém desmarcado. O chute! Que chance! Era para ter aproveitado. Se ele tivesse feito o gol, a equipe voltava para o jogo. Agora é não se deixar bater por isso. Ele...
Ele tá mancando ali outra vez, hein? Parece que é coisa séria, hein? Fez um grande esforço pelo time, foi valente, mas não dá mais não, Milton. Tem que sair. Infelizmente, ele vai deixando o campo. Mais um escanteio. Nenhum escanteio para o outro time ainda. Pode sair o contra-ataque. Geralmente é isso que acontece. Que beleza! Tá humilhando a zaga. Boa movimentação. Tentou o drible, mas a zaga foi bem e acabou com a jogada. Mas que bela bola! O carrinho foi preciso na hora certa para matar o contra-ataque. Ele deu bote na hora certa. Limpou todo mundo, agora é só fazer. Li Kang In vai mandar pro gol. Tá na rede! Gol! Olha só o que aconteceu. Tomaram um gol nos acréscimos. Que cochilada. Deixou o zagueiro na saudade. Um golaço. Gol del Paris Saint-Germain, número 19. Meus amigos, o cenário aqui está armado, hein, para um final de arrepiar. E eles conseguiram voltar para o jogo e agora estão no momento melhor. Vamos ver se tem força para chegar até a vitória. Dembélé, passe fora do prumo, hein? Agora para Li Kang In. Meteu ali pela esquerda. Entrou com firmeza, daí não passa. O jogo acabou. O Monza conseguiu segurar o jogo até o final e não foi fácil. Podia ter terminado empatado, mas hoje não foi dia do adversário. O Pessina foi eleito o craque do jogo. Que faz, hein? O que não foi nenhuma surpresa. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betting. O time teve paciência sobre administrar o resultado e conseguiu o que queria. Parabéns para eles, Milton. Chegamos ao final da nossa transmissão desta noite. Aproveito agora para agradecer aqui ao Mauro Betting, que me ajudou muito durante esta partida. Muito obrigado, Mauro. Obrigado, grande Milton Leite. Um abraço a todos vocês, amigos queridos.